está aqui na nossa querida Constituição o artigo 220. 220. O artigo, se você quiser, pode colocar no Google. Artigo 220. A manifestação do pensamento, a criação, a expressão e a informação sob qualquer forma, processo ou veículo não sofrerão qualquer restrição, observado o disposto nesta Constituição. Nenhuma lei conterá dispositivo que possa constituir embaraço à plena liberdade de informação jornalística em qualquer veículo de comunicação social, observando o disposto do artigo 5, tal e tal. É vedada toda e qualquer censura de natureza política, ideológica e artística. É vedada toda e qualquer censura. Mais ou menos? Mais ou menos. De vez em quando eles pegam esse livro aqui, colocam na gaveta. E do resto tá tudo certo. Exatamente. Mas tá tudo certo.